dia 3 de abril de 2008, quinta-feira, são 17h07. Estamos aqui no, na feira do Mercadão de Xangai. E esse é o movimento aí da rapaziada entrando, saindo, comprando suas coisinhas. Aqui muita coisa, aquele prédio só de mulher. Todo tipo de acessório, roupinha e você puder imaginar. Cada prédio é de uma especialidade. Roupa de neném, roupa de homem, utensílios para o lar, roupas de tamanho chinês, roupas de tamanhos maiores. Existe uma loja dessas, muito desagradável, chamada Copy Market, que é onde eles fazem as cópias das grifes famosas e acham que convence alguém, mas é até um pouco irritante. É isso aí, termina aqui a nossa filmagem, espero que vocês apreciem.